Enemy on your left. Got it. Sounds like you're having fun. Custo azemo. De onde vem essa custosidade? De onde que vem? Esse chute custoso. Everything in order. Yep. Motherfucker, G.
Amor, que dia você enviou um e-mail? Amor, a que dia você enviou um e-mail? Don't forget where we parked. Fight first, then the photo shoot. The hunt is on. Let's go. Let me get this shot. Now let's get the next one. What about this angle? Ready or not? Let's head back. Dá uma olhada nesses itens que eu já peguei, tem demais. Olha esse talismã que eu peguei. Talismã aumenta vida e força e defesa. Aqui, tá vendo? Esse aqui não aumenta nada, mas ele recupera o HP muito mais rápido. Aqui tem uns que é de batalha, ó, protege contra confusão, protege contra virar sapo. Acho que no meio da batalha dá pra equipar. Segredo.
Foi missão? Oi. Merda mesmo, esse boneco nojento. Motherfucker. Vai falar só aqui do jogo. Hey, who's up for a bite? Cadê o meu vagabundo aí? It's bedtime. Sounds good? Morning. Back at ya. Morning. Sup? Take a shot from here. Good call. Now it's picture time. Let me get this shot. Oh, love the lighting.
gordinho lá te deu mais foto depois daquela lá, amor? Depois daquela que você tirou naquele negócio lá, o gordinho te deu mais foto pra fazer? Nossa, ele é psicopata dar as fotos. Comecei a ver demais já agora. Agora eu vou fazer minha parte. Oh, hey, it's y'all. Howdy. Where are y'all headed today? Safe and sound. No mistake in the smell of chocobos. Looks like y'all got... Yeah, we got the... Heck, sometimes I... But them fellas are just too darn adorable. Anyway, I'd like y'all to have this by way of thanks. So we have tanks. Ah, howdy there. Say, y'all got some time to spare? Sure, what's that? Maybe y'all heard of black chocobos? See, they ain't, they're disappearing, but I got word. Is that right? Surely is. But because folks' lives ain't in danger, guess it's up to us then. We'll see what we can do. Esse cara aqui também é psicopata do chocobo. Nunca vi velho ter tanta missão. It's a tough. We'll head out soon as we. What's the forecast? Clear skies, with the temperature rising. Nice. Howdy! You boy, Miss Cindy's got everything all set up for you. All y'all need to do is, if you post a good time, I reckon Miss Cindy, well, I'm ready whenever you boys are. Well, best of luck to you. Cara. Onde é o mesmo macarrão? Errado demais, hein? Are you ready? Go!
carro pula ainda, mano. Anda em qualquer lugar. Ó. Da ré. Não tem que ir pro lugar nada a ver. Ah, não, agora tá bom pra mim. Grease lightning. I'll send your results over to Miss Cindy straight away. She'll be over the moon when she sees this. E você é uma arma de Yordi, motherfucker. Como se você fosse de Yordi? Hein? Se você fosse de Yordi? Você nem me dá conta? Eu já não dou? Não, tá falando se você fosse. Ah, você lembra que antigamente eu falava que não era? Mesmo? Really? Again? That's for the wicked. Meu Deus, onde que eu fiquei com o chocobo? Eu
the fast pace would be from one user. We got a little problem over here. Cool. Go take care of it. Alone? That wasn't part of the deal. Last thing I need now. Eyes peeled, mouth closed. Say your prayers. I'll back you up, Robert. I'm counting on it. Quick and easy. A lot of guns, nice. Fazer um negócio aqui, doido. Far less trouble than anticipated. Tá batendo no ar. Took everything we had. You should be pre. Out, you gave it your all. Magitek engine. It's. Mas eu acabei de fazer, pô. Entregar. Close. It's real pretty here at night. And yet, by all accounts, it pales in comparison to old Tisho. Seriously? O que você achou dessa roupa, mano? Queria? Easy now! Você queria essa roupa? Esse som, mano. Seems we have what we were looking for. See ya! Say your prayers! O moleque tá trocando de arma sozinho quando eu bato, velho. Tá loucura. Olha. Quando it's gained in size, it will have lost in flame. That's what you're hung up about. Outstanding! O boneco tá trocando. Deixa eu ver se é arma. O boneco tá trocando de arma sozinho quando eu bato. Não, tá com. Ah, tá com. Tem que trocar ela, né?
now? Hey, how we doing? I think we might be winning! We all good? Better than good. Good to go. Meu personagem? Na batalha eu tô trocando de arma sozinho. Lights on, guys. All right. Let's go. Thanks for the ride. Nice riding with you. Hey! Let's move! Yeah! Yeah! Get back! I think I could handle this all by myself. Olha aí, puta merda, não quer nada. É, não tá trocando sozinha, velho. Aqui é isso. Isso aqui que fica trocando de arma sozinha. Tem que tirar. Agora que o anel que eu falei que era bom, eu dava um monte de status. Alright, we're done here.
Easy now. Easy, GRT, motherfucker B. Da loucura. Nossa senhora. A loucura, hein? Recuperei a vida inteira. Tô com espada negócio ainda. Nossa, tá largando essa merda. Nem acertou, não. Você? Ah não, aqui não tá tão longe. Não, é assim mesmo. Não, não tô caindo, é a arma. Quer ver, ó? Olha lá. Ela carrega, ó. É. Ain't got much life left in you. Show no mercy. Gladly. Huh. Let's go. Mighty four. It's real pretty here at night. And yet, by all accounts, it pales in comparison to old Tisha. Seriously? Olha a peça aqui. Ah, por que criou uma ponte desse tamanho? Me explica. Pra fazer missão lá. Tem 3 anos só andando. Tomada foco disse, deitar, vai dormir, levantar aí com a Mari Flor, você vai, sofredor. Ai. Dessert would be a shame if it never had the chance to grace tables. And there's the special meaning it harbors by marrying Lucian and Tenebrian ingredients. Welcome back. Welcome back, motherfucking G. You really are dependable. Making quite a name for yourself. As caçadas dá dinheiro, poção, experiência e é rapidão. You really are dependable. Ainda dá item. Dá pra tomar. A fine show. We use the freshest fish in every dish.
So, what do you want to know? Here is the local lineup. O cacei deu rank 2. Thank you for your patronage. Right here. Good morning. Hey. Should be a nice change of pace. Mãe falou que não tem Facebook. Is this the place? Yeah, they must be close. Not! They're after the egg. We have to drive them off fast. You'd never ask. Gotta love it. See ya. Get lost. They're on fire. Mano, tô segurando. Olha ele rolando, velho. Nossa. Done and dusted. The egg is safe, but where's the mom? I don't see her.
Let's go. Indeed. Oh, it's still warm. We gotta get it back to Wiz before it gets cold. Right, let's move. Motherfucker. Taca, que eu vou te bater. Vai, babu. Não, tá bom, é só um. Time to meet the chocobos. Come and carefree. É. This? An egg? Não, meu saco. Yeah, no. Found it just in time. My it's balls. Still warm. You leave it with me. I'll look after it. We never saw the mother. Oh, that's a shame for sure. But y'all saved the egg at least. Good luck. I'll send out and we'll look forward to it. I was planning on putting these vegetables up for sale. But I want y'all to have them. As a token of my thanks. No better place for that egg than with Wiz. He knows what he's doing. We gotta come back, guys. As soon as the chick hatches. Of course. So what'll it be today? Nada. Grab some grub before you go? My birds have all got their feathers ruffled. I'll send out word when it does. Y'all be sure to come and see the chick. Let's hit up the shop. Yeah, let's do it. Stand up straight, boy. Howdy, Prince. I heard you posted a pretty good time with all this. Just give me a holler when you're ready to unleash the beast. Thank your lucky stars, because I whipped up something real special. What are y'all up coat do you fancy? Anything in mind for the interior? Well, here's what I can do for her. Be seeing ya. Howdy. Be seeing ya. This car keeps getting better and better. There's no limit to the things it can do. Unfortunately. There is a limit to the things our driver can do.
You'll be eating those words and my dust. Whoa there, speed demon. I'm glad you posted a good time and all, but don't get too far ahead of yourself. You ready to rumble, Knot? In King's Knight? Oh, yeah. I'm game. In that case, I'll join you. Volta ali, volta aqui, teleporta aqui, teleporta ali, faz Jordi, faz Jordi. Safe and sound. No mistake in the smell of chocobos. Chocobos. I'll send out word when it does. Y'all be sure to come and see the chick. I'll send out word when it does. Y'all be sure to come and see the chick. One choco, okay. You made it back in one piece. You tell me. Oh, baby, you got them all right. These are perfect. But man, you... Nothing... Used to it. Anyway, here's your reward. Next job I'm thinking is gonna be tricky, but I'll make it worth your while. If you really want to impress folks... Sounds like a new... You got that right. What are you saying? That's exactly what I'm saying. This job... Pull this off. Burning up in here. Meu Deus, o cara da foto também é outro psicopata. Gotta say, these jobs are getting... Tougher. With the payer. It's worth our while, I'd say. Let's just make sure we get a good shot. Hey, I've got it covered. Thank you.
practically running on fumes at this point. Petrol. Mind if we stop to refuel? Oh, Lord. Be my guest. How kind of you to oblige. Hey, who's up for a bite? Is that it over there? I believe so. I don't see any problems. Let's find the next one. Olha essas missão.
the next one. Right. Let's check it. Looks a-okay to me. Let's go. Time's a-wasting. Shall we shop a bit? Yeah, let's do it. Stock up on potions and stuff. Nice. You're being helpful for a change. What do you mean for a change? All right. This is the last of them. Fingers crossed this one's okay too. On your guard. We got company. Let's do it, Mr. Hunter. Yeah. Remember, just a small box. Easy as they come. Must be some kind of toxin. Keep it together. I can't believe they put Holly through that. She was the best they had, I guess. The best among a field without hunters. Too few hunters and too many demons. Aí, assim tá ficando bacana. Muito melhor. Motherfucker disse, deitar, tá melhorando. Vai fazer isso, você não é espartano. É minha mulher, não é meu mano. Motherfucker, Jerry. Nossa, pra eu mexer. Motherfucker, Jerry. Na cidade que não, outra equipe que anda. Anda. Gets really lively at night. Só que é a nova mensagem agora. Só que eu não tô seguindo porque o Instagram não tá deixando. Aquela que eu te mostrei. Mano, tá chegando as mensagens aí. Espero que não seja automático, mas automático costuma chegar na hora. We went and we saw. The lights are fine. I appreciate your help, but more than that, I feel bad. I won't foist work on you again. No? How come? Fact is, I've been taking on too much. I only end up past. That's no way to do it. I had a dear friend. She was killed. That's why I joined this company.
so I could bring... That's why demons scare you so much. Yeah, I can't change the past, but it's the only response... You've done so much for me. I can't thank you enough. But here, please take this as a small token of my appreciation. Huh. She's a woman who takes a lot of pride in her work. She doesn't cut herself any slack, that's for sure. When I get asked to do something, I just can't say no. Real bad habit. The girls here are so cool and independent, like, I don't need a man. Sounds like you've heard that one a lot. Come on, cut the little guy some slack. I'm sure somebody around here finds him attractive. Well then, where are you? Welcome back. Will you be requiring a room? We could crash right here. Ditto. Achei que era caçada. Isso aí é grátis? Está bom para ser grátis. Everything in order? Yep. So Nox, I've been taking pics of whatever catches my eye, but what do you want to see? Does it matter? Not my camera. Yeah, I guess you have a point. Yes.
I might have asked before, but is Ebony really all that good? I might have answered before, but yes, it is. Sai pra mim, vai, cara. Tá correndo. Should be a nice change of pace. Easy now. Better keep up. Knocked. Overhead. Thank you.
Who's up for a bite? Thanks for the ride. Thanks, buddy. Hey there. So by now you must have gotten used to the field work. It'll mean more work, of course, but then you'll... Have a look at this knocked. What about it? Let's go. Let's move. Yeah. We'll meet again. Well, it's an uphill climb. Looks pretty insurmountable to me. Just think about what's waiting at the top. Let me guess. One aching back and two very sore feet. Like you couldn't use some meat on those legs of yours. They work for me. Ah, amor, tem muita coisa ainda depois que zera. Next thing I need now. Eyes peeled, mouth closed. See ya! Catch now! Well, here we are. A little out of our comfort zone. Why do I ever leave my car seat? Foi estranho já, vez? Aí você não vai trabalhar semana mais não, né? Watch yourself, Knocked. I know. Aí você faz só isso? What can I say? Gotcha! Watch out! A katana bate mais normal que com isso. This way or that way. Well, your call, Knocked. Acredita? Muito mais. Did we hit the top? A bate past my beak. I'm afraid you've still got a ways to go. That's it. What's what? Essas duas já tinham bom demais, você gosta? Can't wait to try it. Oh, no. Huh. O dungeon é caverna, mano. Mas aquela que eu fiz hoje eu passei raiva, viu? Você vai me se for ela, você vai te acertar. One false step and you won't feel anything ever again. Thank you.
Where's the home button? My legs are gonna give. Don't even want to think about how sore I'm gonna be tomorrow. Fica na, os itens nesse que você cai. Fica na ponta dos penhascos. E agora não cai, não. Depois tem que dar neve aqui, né? As we climb, so does the temperature. I'm no geologist, but I'm pretty sure this is a volcano. Hey, what are the chances of it erupting while we're here? Right side, you won't suffer long if it does. You rang? Get back! Who's side of the mob? Sorry! Stay there! Let's go! Two paths before us. Knox, do us all solid and choose the one that's not a dead end. Easier said than done. We'd best make haste through the hot spots. Any more of this, and I'll melt. The hunt is on. Hey, this path looks promising. None the worse for wear. And the other way down. I'm burning up in here. That I'm sweating buckets. Out of the frying pan. Vai tirar as fotos antes, depois. And into the volcano. Mesmo? Mas o que que tá bagunçado? Não, ele tá conseguindo.
I could get some good shots here. Let me get this shit. E aparelho, esse tempo tá variando demais. Aí falando que bagunça. Assim, eu tô seguindo sequência, cor com cor. Mas é assim mesmo, no Instagram. Tô deixando o aparelho maior pra pessoa poder ver. Tô tacando o fundo. Fazendo tudo. Ele tá falando que tá errado, entendeu? Aí eu. Now we go back, right? That looks like lava. So we definitely don't want to go down there. And this road won't take. Tá bagunçado também. Não, aqui. Foto de pessoa. Ó, vi. Tá vendo? Guess any further. Seen all there is to see here. Let me start taking a shot from here. Vai você ver o jeito que tá. Não, mas pega uma piorzinha. Não, sobe. Mano, aí, já tá bagunçado aí embaixo. Aí, tipo. Não, mas aí tem muita parede. Volta. Assim, não, é assim mesmo. Tá até mais organizado que os outros aí, ó. Pega isso aí, ó. Isso aí mesmo. Pega isso aí tudo. Vou tirar. Shooting this.
Stinking hot. Yeah. Hell of a view. Ela tava fazendo assim, certo? Ó. Um padrão. Só esse aqui que eu tava fazendo. Padrão. Então foi padrão. Aí ele pegou. Não! Aí ele mandou um áudio na época. Eu posso até ter aqui. Não sei, que tava gostando do poder. Aí foi por isso que ok. Então ele mandou você. Depois eu acho que eu tinha que esse áudio pra ele. Padrão, pergunta que padrão que você quer, porque tá fazendo padrão, você pediu pra mudar. Eu vou mandar, eu vou colocar só o áudio dele. Não, mas... Eu esqueci de mandou as fotos lá do outro. Ele mandou isso aí depois dos áudios ou antes? The sultry, yeah. Whoa! Never saw one of those before. Step too close and it's the last. We'll kill it and see how it tastes. Yeah. It's time. Yeah. Mercy. Yeah. Let's go! Indeed. Yeah! We reached the end! Nice try. Let's double back and go the other way. Hey, hey, you wanna watch where you're going? Better. Well, that. Agora eu tô tentando uma coisa mais dinâmica, mas eu tô gostando.
confuso. Pra mim, tem que ficar melhor do que o outro. O que você acha? Muito melhor. Porque olha pra você ver, eu fazia desse jeito aqui, ó. Olha como é que eu fazia. Eu mesmo aí que tá legal. E eu que fiz, não. Aqui, ó, a diferença. Tá. Eu não acredito nisso aqui. Essa mulher mandar os negócios, ela se me fala, tá? Se ela responder pra Juliana. Talk. Plow right through them. I'll circle around then. Assim, não fala agora que já tá no calor do momento, pelo menos eu posso te ligar? Vamos ver. Ah, mas é você que faz arte, ó. Vou vir no ventilador onde quem pra direita. Vem no meu oito, tá cansando. Tá, você pode ligar pra gente conversar? Só isso.
Não, fala isso não. A real life art. Sweet! Get back! Koto! You rang? You like that? Solid! Oh, here we are. Yeah! Can't stop now. What can I say? Hey! No one missed your nice guy! None the worse for wear. Bring on the next one. Time to face the cliff head on. By face, you don't mean climb. You got a better way up the rock. Eu lembro. Eu dele eu nunca lembro. Eu não tá esse. Nada não. Não sou péssimo com data, número. Não decoro nada. Bom freio de carro. Sendo da maçonaria. A outra. É. Não, isso aqui é a reta e o marcador. Esse é da maçonaria. Onde você arrumou isso? Que é isso, amor? Aqui é a regra de fim. Esse aqui é o fim. Eu coloquei a maçonaria assim, mano. This place is practically begging to be camped on. Hold our hike a moment. Could crash right here. You can remain awake long enough to eat. Vai dormir, mas agora vai fazer meu som. Adiante, agora virou maçom. Ready for more? You bet. Let's hit it. Hold up. Down there. What is that? Thank you.
Watch your step, kids. No room for slip-ups, Nacht. I'm not the clumsy one. Should we check out the area below? I'm down if you are. Mapa não abre direito esse final antes. Ah, o povo é doido demais. E é de Divinópolis? É o motherfucker de... Olha o lugar que eu tô. O motherfucker de se deitar. Olha os caminhos secretos que tem nessa merda.
selvagem. A gente vai. Ah, assim. Vem comigo. Cabeça. Tight. Olha os lugares secretos, mano. É secreto, né? É os três escondidos. Might want to see score this. It's all about that treasure. Oh, tem arma secreta aqui. Máquina de equipamento de ordício. Lamento. Vai vir quando eu te abordar. Você vai chorar. Vamos, parou de usar? Imperials above us! Thanks. Entra dentro do carro logo.
É o telefone da minha mãe. Here we are. Nice. You're back. And alive. The photo? Yeah, we got what you want. Ah, now you've got the right stuff. What? I'm not... Hey, I was planning on making extra cash. Hey. Well, when I saw your photos. Well, I can't... Here, take this. A token of my... Another scorcher. About to pack our bags. This cara não para. Hey, Prince Noctis. What? You want more photos? You know I do, but this time... I want a photo of your hometown. You mean the Crown City? That's right. My readers are demanding it. But if anyone's gonna take it, it has to be you. You can do it or not. It's up to you. But I just need the one shot. Só vai aumentando o dinheiro. É só nome, só vai ver as marcas, coloca nome em tudo. Keep it moving. Mm-hmm. Right behind you. The precipitation. É simplesmente. É só você analisar os dados que já você já vem obtido. Que nada. Ah, que o Hamaha. O de Ordina mesmo, velho. Só analisar, ué, o que deu certo, o que não deu, o que eles colocam os nomes. Olha, o oh, Marte tem nome pra caralho. I'm starving. Are we there yet? Benchmarking. Times. Enough talk. Time for some action. Nothing we can't handle. You think? Okay.
Here we are. You're on fire today! No big deal. Boa, motherfucker G. Se deitar, vai dormir. Sai daqui, não me ouve. É pro benchmark o team. Você não é uma king. What the fuck, motherfucker Viking. Não rima demais. O pai tá brabo. Lamento, tipo de arte. None the worse for wear. Ruim, manda popzinho. Ruim, Dior disse, deitar, vai dormir, levante aí pra fazer o que você quiser, se você é homem ou mulher. Falei, se você é homem ou mulher. Toma uma foto, uma picture. Picture. Ready or not? Okay, we got what we needed. Mano, se esse cara me der mais outra missão, eu desisto da função. Dior de vacilão, levante a mão se você gosta como... Vai, Dior de... Eu tô fazendo a missão do gordinho, é infinita, mas acabou, vê se não me irrita. Easy to sleep with civilization nearby. Nothing wrong with the outdoors, but there's definitely safety in numbers. Na frente, Beto. Well, did you get a good one? I don't know. Black and white. Thank you for that. Thanks as always. It's my pleasure. The Media King. Best pals with the Lucian. Cara, que é mais foto, né? Mas só deixa pequeno. Amor, o gordinho da foto não para. Hey, é infinito. Prince Noctis, can I ask another favor? One royal boca, to another? Me irrita. Sure. Você é de what do you have for us? This is a juicy one. Basta, I need photographs of Imperial bases. Motherfucking what's the catch? Me and my readers both, we're getting taxed after death. I've got a... Junta de tiração. Mano, é que aqui tira. Você tem que tirar foto de tudo, cara. 20 mil que vai pagar, amor. Vigil. É 3 fotos também, né? Piorou. Tá, tá. Thank you.
This next picture is gonna be the best yet. You're pretty sure of yourself. You bet I am. Você é competitiva? Hey, you wanna watch where you're going? Eu sempre erro o caminho. Parece um animal, motherfucker de original. E você não sabe o que é o bem, qual é o mal. Você é ruim? E Debi Mental. George, motherfucker animal. The finest room in the house is available for your immediate. Okay, thanks for letting us know. Heard the wife got a promotion. Congrats. Yeah, I know I should. Bom, para de falar, filha da... Senão sua morte te sepulta. Você come viado. Ai, Jesus amado. Apresenta, você vai lá na facu e representa. Não te perguntei. Caguei e andei. Ai, meu Deus. My goodness. A few drops. Watch your heads. I will drop. Hell, well, what the fuck now? Weather.
A Magitek engine. It's close. How about from over here? Let me get this shot. Good, we got it. Next location. Yeah? O que você vai pedir? Everything in order? Yep. Take a souvenir shot of you in the volcano. I bet I can get a real good one. What do you say? Oh, yeah. That sounds like a blast. That's what I'm talking about. Oh, now, how should I frame the shot?
We need to replenish our supply of curatives. Gotcha. Tem nada na promoção de açaí, não? Let's find somewhere dry. Let's. Yeah. Tem uns que aceitam cupom. The way to Calatine's plunge wasn't so dangerous. Olha esse beta aqui. Foi R$19 com entrega e tudo. Take a shot from here. Good call. Now it's picture time. Porque no caso, se for com entrega, talvez compense. Ready or not? The gang's all here, see? O pessoal compra baratinho, R$5. É bichinho. Better find shelter before we catch cold. Yeah. No lugar chocobo que é baratinho demais. This specimen is absolutely perfect. Nary a flaw. You deserve a prize. What brings you to these parts? Hey, man, okay. Olha aí, mano. Olha aí pra mim. Eu vou ligar pro Pedro. Manda pau. Mas tá longe, tá não? De cobrar uns 10 conto de entrega. So what's next? Ask around a little. It's up to Noct. É, um monte de açaí não tá aberto esse horário. Como abre só de noite. É isso, jovem. Amor. This, right? That's the stuff. Thanks. Can you believe this crowd? I mean, it's like this all the way. Que é caro, né? Se fosse barato, ó. Hey, who are you after this time? Hey, come again. Too hot to move. Move. Or do anything else. Everything in order. Yep. All right.
Put the top up before it starts pouring. To look at. The least we can buy weapons here. Hey there, brother. Hi. Don't act so surprised. I know a fellow hunter when I see one. Right. And as my brother, I was hoping you might take care of a little problem for me. A problem named Melusine. Melu who? A real pretty lady who appears at the Vesper Pool in the dead of night, luring in fellows who can't see she's a demon in disguise. She's already had her way with a handful of hunters. What do you say? Avenge your brothers? Fine. Anything for the family, right? Attaboy. Good luck. Aí pediu pra eu te falar de vez. O meio falou que ia ser nessa na área, mas eu fui rei de novo. Eu não vou nada, mano. I would go handle her myself, but I've been a little low on confidence without my partner around. So she's in your hands now. I don't know. Isn't it wrong to lay your hands on a girl? If she's really as irresistible as they say, you'll be lucky if you can keep your hands off her. Do remember, we're dealing with a demon. You really have a knack for being at the right place at the right time. Here's what I need. Hop to it now. Take a look at this. What about it? Olha só, Patrícia.
Actually, very sad, but everything in order. Oh, yep. Don't forget where we parked. Era capital. Eu já sou enjoado. Easy now. Vou querer cobrar o cara lá, né? Quando eu posso ter os outros pontos. Eu tô pensando que não vai mandar nada agora, beleza. Bora. Onde? Eu tô bem solo. Is it dangerous after dark around here? Most likely. We'd best ponder our lodgings as we go. Vai amanhã eu te falo. Essa é da noite? Ah, não. Não, pô. Acorde, né? Vai, à noite eu te mando, cara. É onde isso? Aham. Tá, eu vou te tentar. Do final da Pernambuco do lado de sua casa, né? Tô falando do final da Pernambuco do lado de sua casa, né? Thanks for the ride. Ah, thanks, buddy.
gas would be there, but all. Hi, we're trying to have you. Come over to me. I don't need my top. Valeu, viu? Obrigado pela lembra. Foi bom. Me chamou pra jogar Pepeca amanhã. É. 7 horas. Amanhã. Ah, dear. Eu ia perguntar se quer topar pra gente tomar um açaí ou alguma coisa. Tread lightly. Let's do this. Right. Fuck de dia, você deitar, vai dormir, levante aí. Achou açaí, né? Acha aí, mano. Custa você achar um açaí ali. Mas aí, amor. Tem sim. O que tem, baby? E ali também tá aberto, não. Is this the thing she wants us to bring? Hmm.
Se tiver 500 e barato, o problema é que essa tá cobrando. Mas pode ser. O que tem? Leite em pó. Não. Ovo maltine. E um space ball. Pra fechar tudo. Cat. Fechou. Não. Everything in order. Yep. Showtime. Let's hope it's not a tragedy. Sure ain't a comedy. Ready when you are, Ignis. Off we go. Oh yeah. Meu Deus, não tem teleporte pra lá não. Quanto que deu? Quanto que deu? Eu duvido que você vai aguentar. Ai, ai, ai. É, até porque você não comeu, né? Quando você comeu. Na comeu. Taking a walk on the wild side? Nothing like nature in the middle of nowhere. Ah, não chega lá. Tá aqui. Ah, vou. Sabe a missão clave que eu peguei? Adivinha. Shall we then? Hit it, Specs. Puta. Puta. Não. 99. Eu vou pegar. Eu vou pegar. Vai lá. Que foi? Ih, carne. Esse. Porcaria.
cuidado com os trem. Mas tá tudo fechado. Passa essa carroça pra lá. Everything in order. Yep. Mm-hmm. We're outnumbered. I propose we take them out one by one. Could you propose a way to finish this monster? Tá doendo. Everything in order. Yep. Que isso, mano? Everybody out. Hmm. Not much to look at. At least we can buy weapons here. Ele já tá dormindo, tô falando. Wow, the condition is superb. Here's your hard-earned reward. Quê? You came to see me? Oh, how sweet. Gee, motherfucking mother G. Hey, wanna be my study buddies? Deu pix aí, tá? Não é, mano. Não. Não. Não vai. Ah, ó, vou ficar bravo se você vier. Nossa, não vai nem, mano. Para. Bom, não é pra mandar. Eu tô falando sério.
there y'all are. Well, here she is. Oh, hey there. Nice to meet you. She's adorable. Hard to believe she'll end up growing so big. Hey, buddy. How you doing? Thanks to y'all, she's doing great. You come see her whenever you like, you hear? Darn right we will. You see this, Noct? The chick is fortunate to have Wiz for a parent. For sure. She's gonna be safe here. Plenty of food. Yeah, and lots of pals to hang with. She'll do just fine. What the hell did you know? What the fuck? Everything in order. Yeah. Oh. We've run the tank dry. O que me faltava? Oh, you've run the tank bone dry. Perhaps Cindy could give us a lift. Nice. Hand over your weapon and I'll get to work.
You slacken off? Ah, y'all brace yourself for power. What can I do you for? Be seeing ya. Oh, you've run the tank bone dry. Perhaps Cindy could give us a lift. Everything in order? Yep. Ignis, pull over a sec. Certainly. Should be a nice change of pace. Huh. Shall we then? Hit it, Specs. Se deitar, vai dormir, Jim, me escuta aí. Sai da cama, vai se divertir. Acorde e levante. Motherfucker, don't forget where we parked. Oh. Wah! Take a shot from here. Oh, can't have these guys in the shot. Last thing I need now. Eyes peeled, mouth closed. No one, Mr. Nice Guy. Ignis, all business. No quarter. Oh, yeah. Well, well. Ignis! If I may. Immaculate. We're on the same page. Nossa, esse grudador em mim, olha, amor. Mô, olha o que existe comigo. Ele está com quatro linhas. Olha. Don't die on me. Meu Deus, ele está com poder. Oh, sorry about that. Olha, eu batendo nos quatro. Chama. You ready? São os quatro. Que loucura. Aí eu gostei. Ai, vai morrer. Olha, mano. Ai, meu pequeno veio. Ele morreu. Meu Deus, tá bom. Isso aí já é outro paranauê. Pronto! Wake up! Yes, sir! Ready or not? Now let's get the next one. Já leva 47. Testando todas as armas de rei agora, agora eu vou ficar com a melhor.
No! A moça, não sabe a arma que eu peguei, não. Ela recupera a minha vida enquanto eu bato. Vou usar ela aqui um tempo. Colocar uma indefesa nesse jogo. Que dano. Eu tô esquivando bem agora. Where do we go from here? Such hunger for science. I can't let that... There's no mistake. She's really the professor. Que não é vestir? É sério, né? Everything in order. Yep. Achei qual parte, o 3, agora é a parte 4. Vem, pode fechar isso aí. É, vê se vai dar aqui. Não, dá F5 aí. Continuar.
fai, dicono basta sbossire qui. Fight first, then the photo shoot. Vai ter que fazer isso mais. Eu fiz três, você tem que fazer mais três só. Pô, olha o TV aí, essa espada aí. Ela manda os treinos, olha. Depois vai. E é o lag. Vou morrer. Pera aí. Vou usar o negócio. Aí foi o 3, né? Você vai clicar na parte 4 download ali no download, tá? Parte 4. Olha. Eu enchei vida. Galera, verde. É, fecha. Download. Excuse me. Não, não. Aí não. Não é só apagar, tem que ter o mesmo nome. Ah, não. Agora zicou o trem tudo, velho. Não vai fazer download de novo, não. Não, porque eu fui deixar, velho. Já era. None the worse for wear. Bring on the next one. Que já era. Porque o site você faz é por tempo em tempo. Você pode fazer mais, tem que esperar mais de um dia pra você fazer outro. Não vai dar. Não pode não. Era só ter copiado, você cancelou. Não, não precisa tentar não. Pode desligar. Ah, era. Nossa, eu caí antes de tirar a foto do... Let's head back. Amor do céu. Eu vou dormir então. Vai lá. Morde ela. We're here. It is quite comforting to see all the people. Morde ela. Ela falou que não ia dormir. E Dior disse, deitar, vai dormir. Hey, good to see you back in one piece. Yeah, we got the photos you wanted. Pô, liga a moto pra mim. They came after you? They regretted it. Damn it. You kids are something else.
It's high time I started playing my part. My company is going to war against the Empire. And we're going to keep fighting until Lucis gets its rightful king back. What can I say? I appreciate it. Here, take this. It's my last donation to the cause. I hope you can use it on your journey. Prince Noctis, I'm gonna cut to the chase. You ready? No, no, listen. You know the famous Accordo treasure, Lakshmi? An evil spirit. I know. So if you're going... Lakshmi is kept secure underground, beneath the First Secretary's estate. Que susto! O raio de quê? Tá no live ainda. Tá morto? É, mas eu do nada. Comi só um sushi, vaso. Velho, não tá me dando essa verba, não.
Vai chegar que horas, amor? Hã? Não, pode comer, vai demorar. Já tô com fome também, viu? Descobri teleportar pra área. É só você deixar o negócio, tipo assim. Você deixa lá, fala o nome. Aí você procura o nome na lista. Dá pra ver o nome. É, não precisa ficar caçando, esperando o pontinho marcar igual nós tá fazendo, não. Hey, wanna hit up the crow's nest? If you wish to put on weight, certainly. Yeah, I know. Howdy. Just heard word of another lost tag. Don't know where you boys are headed, but would y'all mind picking it up if it's on your way? Vem cá, jogá-lo. Hã? Tem nada.
Everything in order? Yep. All right. Great day for a walk, huh? Huh. Yeah. It's close. On your go. We got company. Let's do it. Olha o tamanho. Mr. Hunter. Yeah. Is on. Watch the enemy's movements. Don't. Yep, right. Got it. Times. Well, enough talk. Time for some action. Cut! Knock rules! No quarter. All right, you hate, but me? Yeah, can't stand him. Same here. Icky. Glad we found it. Time to make another delivery. 1 minute it's pouring, the next it's over. Sudden weather changes. Think we'll see a rainbow?
Vovozão, levante, sai da cama. Agora e adianta. E você é de Odina? Vai pra baixo e vai pra cima. What the fuck? Ventilador do cara. Hey, wanna hit up the crow's nest? If you wish to put on weight, certainly. Yeah, I know. Jogo trem tudo de terra, do jeito que a Georgina gosta. Thanks, boys. Reckon whoever this belonged to is real happy to know it's been found. Boys, still hunting the good hunt? Been keeping hard at it? Acabando as missão. De level baixo. Fazer esse lixo aqui de raiva. Pescar, motherfucker, disse você vai pescar, você não pode se lascar, tem que pegar o peixe e puxar. Chama, Jardim. Remember, it's morning or evening, or forget about it. He don't bite during the day. De manhã ou de noite? Ah, vai. Você tá fudido. See, you've got to follow his schedule. Fish for something else while you're waiting for him to get in the mood. De manhã ou de noite? Zé Ruela. Travo, Georgina Friso, parou. Tá de manhã, 6 da manhã. Olha! Toma, Georgina. He's a carnivore, like small fish. A minnow's your best bet for the lure. See, you've got to follow his schedule. Fish for something else while you're waiting for him to get in the mood. He's a carnivore, like small fish. A minnow's your best bet for the lure. It's showtime. Respool the line before it's too late. Não tem essa isca. Puta arco-íris. Onde que eu compro isso? Aqui não tem lugar pra... Ah, mano, tá tirando. Tá tirando. Esse jogo é lazarento, motherfucker. De deitar, você vai dormir. Fruta cereja, isso aqui. Tá 4. Pronto. E o anzol?
aqui mesmo, ó. Já compra 10 pra não precisar de comprar mais. Agora você faz Jordi pra você ver. Você ousa fazer Jordi. Ô Jordi, se deitar, vai dormir. Acorde aí, vem cá ver eu pescar o peixe. Motherfucker G, vai zerar Final Fantasy. Se não dá conta, sai daqui. Vou dormir, não. Eu vou dormir, se eu dormir, eu quero nem saber. Eu não quero nem saber. Eu tô falando sério. Você tá dormindo? That's the fish you wanted, right? Aí ó, já foi. Truta cereja, motherfucker. You've improved. E aí você vai com uma peça. Got the trout. So you did. So you did. Here then, this is for you. You're giving me a rod? Not just a good luck with it. Good luck with it. You got real talent. So keep up the practicing. Keep on improving. That old man. Ends one generous guy. Yeah. Rods like that. Guess I have no choice but to use it. Acabando as missões. 50 lepra 99, você tá doido? Really looking forward to Iris's cooking. I'll pretend I didn't hear that. Aw, don't be that way. It's different when a girl cooks for you. Let's go. Se tiver enviado dinheiro, você vai apanhar, manda toque de dinheiro. Nice here. Yeah.
Te barulho uma esportiva? Vou salvar e ver que você... Não tem como salvar. Parece que... We'll meet again. Ó, fotinho legal. Oh.